eu te pego. Ao céu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Ai! Drifting. Parado. Oh, oh, mom. E passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Como é que é, vai? Nossa, nossa, moça. Assim você me mata. Oi, moça. Nossa, moça. Se eu te pego, delícia, delícia. Uite, mama, trec americani. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, pego. Să mai luăm niște noroi pe sub mașină.